Olá, queridos amigos, queridas amigas, que alegria mais um dia estarmos reunidos sob a égide de nosso Senhor Jesus Cristo. Que a mensagem de hoje, através do Pão Nosso de cada dia, possa nos trazer paz, lenitivo e encorajamento. E o canal e o projeto precisam da sua ajuda. Deixe o seu gostei, comente no vídeo, façamos dele um caderno de preces, compartilhe, se torne membro do canal, se inscreva no canal. São pequenas ações que fazem toda a diferença perante a obra assistencial que temos aqui em Itapeira. A frase de hoje é de Emmanuel, pelas mãos de Chico Xavier. E está no livro Dia a Dia com Chico e Emanuel. Se aspiras ao título de obreiro do Senhor, não ouvides que o mundo é um campo imenso de trabalho para a lavoura do bem. Tem pessoas que falam assim para mim: André, eu não encontro trabalho na seara do bem. Eu não encontro trabalho na seara do Cristo. Eu não encontro oportunidades para fazer o bem. Essas frases estão totalmente equi equivocadas. Por que equivocadas? Porque, desde o momento que nós levantamos, já no trato com a nossa esposa, já no trato com os nossos filhos, já no trato no nosso trabalho profissional, no passeio que nós damos com o nosso animalzinho de estimação pela rua, quando vamos a uma padaria comprar um pãozinho, quando nós vamos a levar o nosso carro para arrumar, quando nós vamos num banco, numa farmácia, quando vamos a um templo de oração, em todos os lugares é momento para fazer o bem, para perdoar. Para respirar fundo, contar até 10, não deixar a raiva, o descontentamento, o desequilíbrio, falar mais alto. Todos nós podemos ser um obreiro do Senhor. Por que, que ser obreiro do Senhor tem que ser apenas naqueles cargos que nos dê destaque? Oratória, mediunidade, dirigência. De determinado departamento de uma casa religiosa, lembremos que para Jesus o que importa é a intenção e não os títulos, os rótulos. Me lembro de um caso fantástico de Chico Xavier, no Rio de Janeiro, quando a Federação Espírita Brasileira ainda tinha sua sede lá, ainda tem mas hoje transferiram para Brasília. E é interessante porque um dia, na década de 60, o Chico caminhando com os dirigentes da FEB e de repente o Chico avista um varredor de calçadas. O Chico vai até aquele homem, deixa o grupo em que ele estava, abraça aquele homem, conversa por alguns minutos, Volta para o seu grupo e continua a caminhada. E um deles perguntou, Chico, você o conhece? O Chico disse assim: nunca o vi na frente, mas pela minha vidência eu vejo a sua grandeza. Se nós soubéssemos quem ele é, nós iríamos até ele e beijávamos os seus pés. Enquanto ele está varrendo a calçada, ele está orando. E a sua oração, com a fé que ele tem, tem envolvido todo este quarteirão em bons fluidos. Um varredor de ruas, que na maioria das vezes não olhamos nem no rosto deles, empregando um papel fantástico naquela comunidade. Um obreiro do Senhor, trabalhando com uma vassoura, trabalhando num trabalho. Braçal que a sociedade não reconhece e não exalta, mas ali perante o alto desenvolvendo um grande trabalho, um grande papel. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nela, mas pensemos agora.